Fala galera do Beija-Maníacos! Hoje vamos hablar castelhano com Cariola! Amados, sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal. Aqui vocês não vão encontrar nenhum. Mestre Rogério. Nenhum. Nenhum argentino bebendo nenhum Bia Sommelier. Aqui é o nosso papo de bar. Vem com a gente descobrir desse mundo aí de cervejas artesanais especiais, que é bom demais. Isso. Mas não leva tanto a sério os comentários. Pois é. Vamos que vamos. Então, galera, essa cerveja aqui, a gente conheceu o Juan. Juanito. Juanito. Da Cariola. No ano da cervejaria Piedade, ele nos apresentou a cerveja, falou pra gente gravar. Pô, vocês podem gravar minha cerveja? Vamos gravar, ué. Vamos gravar. Então, essa daqui é uma American IPA. Ela tem 50 de IBU e 6,5 de teor alcoólico. É isso que eu tô falando. Então, a história dele é o seguinte. Ele é de uma família argentina, ele veio da Argentina, e a família dele faz cerveja há muito tempo em casa. Então, pelo menos há uns 15 anos ou mais, já faz cerveja. E aí, o estilo da cerveja que a família dele fazia é uma American IPA, e ele falou, por que não fazer essa cerveja aqui no Brasil, né? Então, ele veio pra cá, fez cerveja na Piedade, e vamos provar essa belezura. Fábio, fala só um pouquinho primeiro desse estilo e qual o copo que a gente pode usar. Eu posso falar do copo? Pode. A gente tá bebendo esse copo por quê? Por quê? Rebuliço! Rebuliço! O Mundial de Labière, nós bebemos nele e vamos beber nele agora. Ah, esse copo deu um rebuliço! Esse é o copo que deu a treta, é o copo da treta. Copo da treta. Copo é rebuliço. Um Half Pint, pode ser também uma American, uma caldeirita ou Half Pint. É, American IPA é uma India Pale Ale, só que com lúpulos americanos, lúpulos que remetem mais aquele sabor e aroma cítrico à cerveja. Isso a grosso modo falando. É isso aí, é isso que a gente espera da cerveja. A harmonização, Renato? Cara, ela é harmoniza com o queijo provolone? Eu não sei, mas a gente colocou aqui. Colocou. E então, eu vou beber. Por quê? Você é Bia Sommelier? Não, a gente como você. E o Juan falou que essa cerveja, ela é argentina, feita no Rio, pra beber na praia e comer com queijo. Vamos beber. Vamos lá. Abrir essa maravilha. Aí, Juanito. Vamos lá, hein, Juanito. Essa maravilha! A cor dela, Fábio, tá legal? Tá certinho essa cor aí, acobreada. É de uma IPA. Certinho. A espuma tá com boa consistência. Essa espuma aí já é branca, indo já pra quase um creme, né? Um cremezinho. Boa consistência da espuma. A cor da espuma é meio creme, né? É. Então vamos lá. Saúde! Eu já até bebi. Saúde, largada. Quem vai começar aí? Renatão. Sempre eu, né? Cerveja toda trabalhada na água, no malte de cevada, no lúpulo, na veia e na levedura. Juanito! Nota 8. Fala. Eu gostei da cerveja. Ela só tem um pouquinho de retrogosto. Mas, cara, uma cerveja agradável se beber. Me agradou, cara. Ainda mais que tem 6,5, né, de álcool e 50 de BU. Eu gosto de cerveja mais lupulada mesmo. Minha nota é 9,5. Parabéns aí. Bom, as minhas considerações quanto a essa American IPA, eu vou confessar que achei muito legal a adição de aveia. A aveia serve para dar uma consistência maior à espuma, é uma das
das funções da aveia. E, assim, é uma boa American IPA. Não está entre as melhores que eu já bebi, mas ela é redondinha. Ela é redonda. Para mim, eu compraria. Eu compraria. Não está entre as melhores que eu bebi, mas é uma boa American IPA. Recomendo. Nota 8. É isso aí, galera. Não deixa de curtir, compartilhar, comentar. E fica ligado sempre no nosso Instagram. Se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente. É.